Eu já fui apoiante do Dr. Santana Lopes, independentemente de ser amigo dele, já fui apoiante do Dr. Santana Lopes há uns anos atrás, quando se candidatou à Câmara de Lisboa e ganhou. Espero que dê sorte. Acredito firmemente que o Dr. Santana Lopes, se for eleito Presidente da Câmara de Lisboa, conseguirá acabar com as cenas de tráfico e de consumo a céu aberto que se vêm registando em alguns bairros da nossa cidade, dando de facto uma orientação diferente e fazendo com que pessoas que vivem nas margens da sociedade voltem a ter outra vez uma vida com V grande. Acredito também que no estabelecimento prisional de Lisboa, a Dra. Santana Lopes, em articulação com o Governo, consiga tratar as pessoas toxicodependentes que estão reclusas, fazendo com que a prisão cumpra o seu papel ressocializador e fazendo com que tenham as pessoas que lá vão parar por motivos de circunstâncias da sua vida, saiam de lá com uma perspectiva de vida diferente. Com crise ou sem crise, Dr. Santana Lopes vai fazer bem por isso e vai conseguir transmitir uma onda de entusiasmo a todos os lisboetas. Vote Dr. Santana Lopes.